oração muito forte e poderosa para a cura das doenças. Minha querida amiga e meu querido amigo, a paz do Senhor para você. Hoje vamos fazer uma oração muito forte e poderosa para repreender e expulsar do seu corpo e de todas as áreas da sua vida o espírito maligno de doença que está agindo na sua saúde. Vamos orar. Demônio de doença, em o nome poderoso do Senhor Jesus, eu repreendo agora você que está agindo no corpo e na saúde dessa pessoa amada que está orando comigo agora. Você demônio que está colocando no corpo, na mente, nos pensamentos, nas emoções, nos sentimentos e no espírito dessa pessoa todo tipo de distúrbio físico, doenças e enfermidades. É você, diabo, que está por trás de todas as dores que essa pessoa está sentindo. É você que está causando desgaste nos ossos, o entupimento das veias, o derrame, o rompimento. Essa pessoa geme de dor dia e noite. É você que está por trás de tudo isso. No seu grande sacrifício de amor, o Senhor Jesus já levou com ele todas as nossas dores e enfermidades. O sangue precioso do Senhor Jesus já nos libertou da maldição do pecado e já nos curou de todas as doenças. Mas você não aceita isso, Satanás. Você é um derrotado. Você vive colocando as suas mentiras na mente, nos pensamentos e no coração dessa pessoa. Você fala dia e noite que ela está doente. É nisso que você quer que ela acredite. Você quer que a pessoa aceite isso e fale que ela tem essa ou aquela doença. Espírito mal, a sua especialidade é a mentira. Você é o pai da mentira e de todas as doenças. Você pode ter feito essa pessoa que está orando comigo sofrer até agora. Você pode ter colocado no corpo e na vida dela todo tipo de mentira, doenças, dores e sofrimentos diversos. Mas tudo isso vai acabar agora, demônio. A partir de hoje, você não vai mais agir na vida dessa mulher ou na vida deste homem que está me ouvindo. Essa pessoa querida que agora está orando comigo, ela agora está sabendo do projeto maligno que você está colocando em ação para destruir a saúde e toda a vida dela. O Espírito Santo nos ensina que o poderoso Deus de Israel é o Deus que nos cura. E quando resistimos a todas as mentiras e obras do diabo, ele sai em retirada, fugindo de nós. É exatamente isso que essa amada pessoa que está orando comigo vai fazer a partir de hoje. Espírito maldito de doença, você não vai mais prevalecer sobre nenhuma área da vida dessa pessoa que está me ouvindo agora, porque, por meio do vitorioso nome do Senhor Jesus, essa pessoa vai ter uma fé poderosa e vai acreditar sem duvidar no poderoso poder da Santíssima Trindade. A partir de hoje, Satanás, diante das suas mentiras e ataques, essa pessoa que me ouve agora sempre será mais que vencedora. Ela vai resistir com todas as forças dela contra todos os seus dardos malignos, ataques e doenças. Espírito mal que está por trás de qualquer tipo de doença, demônio que causa a dor de cabeça, a enxaqueca, a dor na coluna, a fibromialgia, as dores pelo corpo, a pressão alta, o diabetes. Essa pessoa não consegue dormir à noite por causa da insônia. É você que coloca na vida dela o colesterol alto, os problemas cardíacos, os problemas digestivos, o refluxo, as dores musculares, as dores crônicas, as dores agudas, a pneumonia, a hérnia de disco, o bico de papagaio, a osteoporose. Tudo isso é obra sua, diabo. É você que causa o inchaço e a ferida na perna, os problemas no fígado, qualquer tipo de inflamação ou infecção, os problemas nos rins. É você, enganador, que está amarrando a vida dessa pessoa com as suas mentiras e doenças. Serpente maldita, você perturba toda a vida dela. Você age nos nervos, na circulação sanguínea, nas pernas, no joelho. Essa mulher ou esse homem está com dores terríveis no ombro, nos braços, nos pés. É você, Satanás, que fica impedindo a vida normal dessa pessoa que está orando comigo agora. Você coloca doenças na pele, no pescoço, na garganta, na tireoide, nos intestinos, no baço, no cérebro. Essa pessoa está com um problema gravíssimo no pâncreas. É você, espírito maligno, que está querendo destruir a vida dela. Você põe pedras na vesícula, causa asma, a bronquite,
Os problemas nos pulmões. É você que vive sufocando essa pessoa. Diabo, é você que está causando toda essa dificuldade para respirar, que provoca problemas no esôfago, nos ossos, nos músculos, problemas graves no estômago. Essa pessoa vai no médico e o doutor não descobre o que ela tem. É tudo enganação e obra sua, demônio de doença. É você que coloca na vida dessa pessoa a doença desconhecida, a psoríase, as doenças autoimune, a lepra, as alergias, a rinite. Essa pessoa não dorme em paz. Por sua causa, espírito do mal, ela não consegue respirar direito. Ela já não tem mais prazer em comer. Você coloca a gastrite, a azia, a úlcera, a leucemia, a gripe mal curada, a infertilidade, o mioma, os problemas no útero. Você trabalha com todas as suas forças para fazer essa mulher infeliz. Você não quer que ela se realize como mãe. Você não quer ver a felicidade dela. É você que está por trás de toda essa frustração e sofrimento. Você coloca a sua doença na bexiga, na próstata, nos ovários, nas trompas. Demônio maldito. É você que está por trás de todos os tipos de doenças. Você é que coloca todos os tipos de tumores. O câncer, o cisto, o mioma, ou o nódulo, na vida das pessoas. Você quer deixar essa pessoa na muleta, numa cadeira de rodas, ou na cama. Essa pessoa não consegue andar e fazer as coisas, por causa da hérnia de disco, que você colocou na coluna dela. Você quer cegar essa pessoa amada que me ouve agora. É você que está por trás da catarata, do glaucoma, da cegueira, da obstrução, dos problemas nos olhos, do zumbido, da surdez. Essa pessoa não sai de casa para nada. Ela está com formigamento e paralisia nos membros, medos diversos, depressão, labirintite, tristeza profunda, síndrome do pânico, dificuldade para pensar, andar, falar, respirar ou para se movimentar. Tudo isso é obra sua, demônio de doenças. Mas a partir de hoje, o poderoso Deus de Israel vai tocar poderosamente na vida dessa pessoa que agora está orando comigo e vai mudar milagrosamente toda essa situação. Espírito maldito de qualquer tipo de doença, agora eu falo diretamente para você, em o nome libertador do Senhor Jesus. Eu repreendo agora você e todas as suas obras. Pelo sangue libertador do Senhor Jesus, eu dou ordem para que você saia imediatamente da vida dessa pessoa querida que está me ouvindo agora. Vai embora agora e leve com você todas as suas mentiras, as doenças que foram mencionadas aqui e aquelas que não foram. Vai embora imediatamente da vida dela, Satanás. Vai embora agora e leve com você todos os tipos de doenças, as conhecidas e as desconhecidas. Todos os tipos de maldições, os trabalhos de macumba, de feitiçaria, de bruxaria, de magia negra, as simpatias, as amarrações, o vodu, as orações do mal, e quaisquer outros tipos de obras, influências ou doenças que você, espírito mal, colocou na vida dessa amada pessoa que está me ouvindo, ou na vida de algum ente querido dela. Vai embora agora, Satanás. Saia imediatamente da vida profissional, da vida emocional, do corpo, da família, da vida sentimental, da vida psicológica, da vida financeira e de todo o espírito dela. Diabo, vai embora agora e leve também todas as suas obras e pecados, o estresse, o nervosismo, a autoestima baixa, o desejo de morrer, a não aceitação da vida, a falta de fé e confiança em Deus, toda a fraqueza espiritual, o desânimo, a incredulidade, as dúvidas, a inveja, o sentimento de derrota, de fracasso, de abandono, de autodestruição, a solidão, o ódio e a falta de perdão. Leve também todo o rancor, as mágoas, o desejo de vingança, todo tipo de ressentimento, a falta de esperança em dias melhores, a falta de entusiasmo, toda a irritação, o nervosismo, os distúrbios, todas as síndromes, toda a agressividade, a loucura, toda a perturbação física, mental, emocional e espiritual. Leve ainda todo o cansaço, a insônia, a síndrome do pânico, a tontura, o enjoo, a ânsia de vômito, o mal-estar, os zumbidos, o torpor, a febre, os calafrios, as convulsões, os ataques, os arrepios e quaisquer outros tipos de perturbação física.
emocional, sentimental e espiritual, que foram enviadas para a vida dessa pessoa querida, ou para a vida de alguém da família dela, para causar neles qualquer tipo de doença, dor, sofrimento, destruição e morte. Ó meu Deus Altíssimo, com toda a humildade eu te peço, meu Pai, toque poderosamente na vida dessa pessoa querida, que agora está orando comigo, e faça um milagre urgente na saúde dela. Cure todas as doenças. E não permita jamais, meu Pai, que o diabo coloque de novo na vida dela, ou na vida de algum familiar dela, qualquer tipo de mentira, doença, síndrome, distúrbio, ou enfermidade. Amém. Minha querida irmã e meu querido irmão, pela fé no nome vitorioso do Senhor Jesus, tome posse agora da sua saúde perfeita e da total restauração da sua vida e da sua felicidade, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus.